Fala galera, aqui é o Abut e sejam bem-vindos a mais um react de Animal Vault Battle Simulator com desafios em zigue-zague, que são os desafios que eu mais gosto aqui no canal. Seguinte, as unidades vão passar por um desafio em zigue-zague, né? E tá lotado de armadilhas, mano, olha isso. Lotado de armadilhas impossíveis, começando com uma lâmina giratória, depois uma planta do Plants vs Zumbi, que isso? Gigante da colina já foi eliminado. O Cão Infernal foi ali, levou um tiro. O Minotauro passou e chegou no primeiro totem. Ah, se destruir esse totem, vai eliminar o amigão, o Criolofossauro. Beleza, Hulk, Demônio e Flagelo. Primeira armadilha, a lâmina giratória. O demônio já se lascou. O Hulk levou um tiro da planta. Aí a terceira armadilha é um espinossauro, mano. Levou o flagelão. E se bobear, vai ser jogado direto pro triturador com o espinossauro, hein? Beleza, daí tem essa balista e dá um tiro. Eliminou. Não é um tiro tão forte, mas o tiro faz jogar nesse triturador diferentão aqui e elimina a unidade. Amigão verdão de milhões de olhos, eliminado. Venom, que aparece, mano, em todos os reacts, aparece o Venom, levou nas costas e foi direto no triturador com espinossauro. Galera, não esqueça de deixar o like e se inscrever no canal se você ainda não é inscrito. Bora chegar a 400 mil inscritos, galera. Tá próximo, hein? Tá pertinho de chegar a 400 mil inscritos. Família de macacos, macacões rapidões, ó. Quer ver que os macacos vão vencer, mano? Um levou. Se a balista for rápida, não vai deixar nenhum macaco vencer, mano. Gurilão conseguiu passar. Vai chegar no totem e vai ser a segunda vitória do dia. Eliminou o Criolofossauro. Agora quem vem? O Bob e o Luigi, né? Bora ver. Eles geralmente são bem sortudos. Nessas fases que tem tiros, balistas, eles se davam bem, né? Eu ia falar que eles se dão bem, mas se lascaram. Aí, ó. Lá vem a girafona, levou no pescoção e caiu no oceano de megalodons. Búfalo, esse é o búfalo africano, né? Direto. Ih, mano, o espinossauro não conseguiu comer ninguém ainda não, mano. Ele só passa por ele, mas ele não consegue comer ninguém, tá passando fome. Carnotauro eliminado. Aí temos o Carnotauro modificado e o Alossauro. Carnotauro modificado, se não morreu, vai morrer, né? Todos eliminados. Demogorgon, mano, eu acho muito massa o Demogorgon. Amigão que parece uma formiga azulona, que eu nunca sei o nome. E aquele ali é o Cartoon Dog. Cartoon Dog foi, virou comida de Megalodon. Porque essa plataforma, galera, ela tá no meio do oceano, mano, olha isso. Lá no meio, mais ou menos onde que foi, explodiu aquele submarino lá. Mais ou menos lá perto do Titanic, mano. No meio do oceano. E o amigão conseguiu. Olha só, quem diria. E não teve nem paciência e foi eliminar o Criolofossauro por si próprio. E perdeu. Bem bestão, né? Quem vem aí? O Batman, o Carnificina e o Boxibu. Ah, nossa, mas já foram os dois eliminados. Carnificina e Boxibu já se explodiram todo. E o Batman levou uma bolada bem na nuca e foi triturado. A armadilha que mais tá eliminando tá sendo a armadilha ali do espinossauro, né? Herbívoro Gordão se lascou. Paquicefalossauro se lascou. E Anquilossauro deixa com os Megalodon. Come ele lá, mano. Vai quebrar o dente dos Megalodon. Agora, os animais da pré-história, mano. Boa demais. Ih, espinossauro, uma hora você come alguém, cara. Monte Goomer se lascou. Esse é o amigão lá do Roblox. E o outro amigão do Roblox, Quadradão. Vai lá, amigão. Seja um guerreiro do Roblox, cara. Acelera. Vamos representar. Ó, e esses carinhas são bons contra a balista, ó. A balista não perfura eles. E o amigão do Roblox chegou no totem final. E não teve, não conseguiu. Ele não eliminou o totem final. Tá, agora unidades modificadas, né? Que são mods. Eles não fazem parte do jogo. Esse leão não faz parte do jogo, por incrível que pareça. E nem esses dois tigres, né? O tigre branco já se lascou. O leão levou na bunda uma espetada. Não resistiu. Saiu dando mortal. Caraca. Nota zero pra vocês, amigões. Que dinodino é esse? Ah, não, por que ele foi eliminado tão rápido? Ó, esse daí eu já conheço.
Galera, comentem aqui embaixo nos comentários o nome desses dois dinodinos. Porque o Abut desconhece. Não sei se é algum dinodino modificado lá do Jurassic Park. Eu não conheço, galera. Comentem aí que eu vou dar um super coraçãozão no seu comentário, beleza? Ó, esse dinodino aí, esse cinza, é modificado. Eu também não sei o nome dele. Se você quiser comentar, pode comentar. Mickey da Deep Web, Esqueletão e Freddy. Tá levando nas costas, hein? Acelera, manos. Acelera, manos. Eles têm armadura, né? Vão vencer. Galera, com essa vitória desses dois bonzão aí, nós vamos para o próximo desafio. Adeus, Criolofossauro. Agora nós temos um desafio somente com unidades modificadas, mano. Esse é o Bambam, aquele ali é o Opilabird, esse daqui é o Troll da Caverna, esse é aquele SCP lá, esse é o Azubabão, o Reddy, tem todos os monstros modificados. E seguinte, olhem esse desafio, hein? É um desafio do estilo que eu nunca vi, galera. Tem um totem zoiodão no final, tem uma... Ah, essa é nova, galera. Vocês já viram isso? Uma... Caco com uma arma no meio das armadilhas. Essa é nova, galera. Esse desafio vai ser massa demais. Olha, tem dois guardas e um super totem zoiudo gigantesco fortão com duas espadas. Foi lá, começando com o famoso Cartoon Cat. Olha, explodiu, não levou nenhum dano. E agora ele vai enfrentar o macaco armado. Ó, o macaco armado, ele tira um dano lascado. Mas levou uma mãozada do Cartoon Cat e se lascou. Agora o problema é essa armadilha giratória, né? Que dó, galera. Eliminado. Orange, o monstro lá do Rainbow Friends. Tá, essa bomba pelo jeito não elimina os amigões ali. Mano, o bom do Rainbow Friends é que todos os personagens têm o nome da cor deles, né? Laranja, azul, vermelho. Os caras conseguiram inventar um negócio pra todo mundo saber o nome. E Orange, você tá ruim, mano. O Orange não tá dando conta, hein? Se lascou. A armadilha giratória ali, o triturador é muito forte. Vai lá, Reddy. O Reddy é rapidão. Ele é um doutor, né? Ele sempre tem esse jaleco maneirão. Tá, aí é fácil, ó. O macacão é fácil. Agora, o problema é essa armadilha aí, ó. Levou na cabeça e foi eliminado. Nota zero. SCP. Manos, esse SCP aí é o SCP mais famoso de todos. E ele merece muito ganhar, galera. Ele merece muito ganhar. Vai enfrentar o macacão agora. Ó, todos recebem mais ou menos o mesmo dano pelo macaco. O problema... Vai passar, vai passar, vai passar, pô! Conseguiu passar, agora vai ganhar. Vitória do SCP. Vai destruir o totem? Destruiu o totem, vitória. Bom demais. SCP mito. Mano, Enderman. O Enderman é o modificado mais apelativo que existe. Ele voa, ele é rápido, ele tem um super poder. O cara é o Master Apelão. Só que ele foi bestão. Ele foi muito bestão. Ele caiu em cima da armadilha de triturar, mano. Enderman, você caiu muito no meu conceito, meu amigão. Freddy. O Freddy não vai ganhar. Por quê? Porque ele é muito grandão, né? Ele é comprido, cara. Ele com certeza vai levar uma cabeçada ali do triturador. Vai ser... Se ele conseguir subir ainda, né, galera? Foi lá. Olha, deu uma bicuda no macaco. Aí, se lascou. Ó, vai conseguir! Manos. Freddy contra tudo, se ele levar um ataque, ele é eliminado. Mano, mas ele merece palma porque ele foi bem demais. Ó, Cave Troll. Cave Troll, para de fazer assim, meu irmãozão. Vai pra cima, cara. E se o Cave Troll chegar até o final, eu vou falar a palavra secreta. E sempre quando eu falo a palavra secreta, quem comentar ali embaixo nos comentários ela, eu vou dar um coração. E se você comentar a palavra secreta e deixar uma pergunta, o Abut vai responder com 100% de certeza. Cave Troll, chega lá pra gente falar a palavra secreta? Não vai ser o Cave Troll, vai ser a próxima unidade. Hug Yug, galera. O Hug Yug cabeçudão é um dos primeiros modificados desse jogo. Ó, mas ele é muito grande. Levou na bunda, foi espetadão e virou comida de Megalodon. Purple. O Purple, olha, o cara parece uma aranhona, hein? Ó, vai rastejando. Ele tem uma chance gigantesca de vencer, galera. Porque ele é meio finão, ele anda abaixo, ele tem uma chance gigantesca de vencer. Aí, ó. Galera, a palavra secreta desse desafio é Totem Zoiudão. Totem Zoiudão é a palavra secreta, porque esse totem é mega zoiudão. Vamos ganhar do totem, amigão. Vamos ganhar do totem, amigão. Um socão venceu. Quem vem aí a unidade mais famosa, acho que depois do Hug Yug, né? O Azubabão, que é o
principal personagem do Rainbow Friends, né? É o Azul. E o Huggy Hug é o principal personagem do Pop Playtime. Que isso, mano? Olha isso. Que loucura que ele fez. O cara fez uma loucura... Olha o tamanho da perninha dele comparado com o corpo. Não tá conseguindo... Ah tá, eu achei que ele ia perder pro macaco, né? Daí o cara ia ser muito ruim, mano. Ó, levou e foi eliminado. Não tem como, galera. Galera, última unidade. Daí nós vamos para o próximo desafio. Esse daí é o Boxy Boo do Pop Playtime. E, mano, eu já falei várias vezes... Eu adoro essa unidade, cara. Eu acho ela muito massa, muito bem feita. Pensaram muito bem nela. E ele vai vencer. Pra nossa alegria, ele vai vencer. Galera, bora pro próximo de... Bora pro próximo. Ele perdeu. Não acredito nisso. Vence, cara. Bora pro próximo desafio. Vitória do Boxy Boo. Galera, esse desafio... É super rápido, cara. É um desafio rápido, diferente, onde nós temos uma gangorra e as unidades vão ser colocadas na gangorra. Isso mesmo. E eu não tenho nem ideia do que vai acontecer. Eu só sei isso daí. Não se esqueça de deixar o like, se inscrever no canal. Mano, que ideia massa. Vocês viram? É, a unidade mais pesada vai levantar a mais leve e a mais leve vai levar uma balistada, uma flechada e vai perder. Cara, é legal que esse jogo tem peso de personagem, tem tamanho, tudo interfere, né? É um jogo muito bem feito. Vamos ver se o peso das unidades tá certo no jogo, galera. Ó, o macacão com certeza é mais pesado que o Lava Golem. O mamute com certeza é mais pesado que o leãozão. Ó. Até agora tá 100% correto. Olha que legal, cara. O Alossauro é mais leve que o Carcharalodontossauros. E faz sentido, né? Porque o Carcharalodontossauros é maior. Aquiles é mais pesado. Faz sentido também. Olha, agora já não sei se faz sentido, galera. Acho que faz, né? A girafa ser mais pesada que o rinoceronte. Que bom, né? Que bom que o elefante é mais pesado que o louvadeus gigantesco. Se bem que ele é muito gigantesco, né, galera? Ô, louco! Essa iguana aí, loucona! A iguana loucona é mais pesada que o dino-dino. Que isso? Ó, o tigre branco é mais pesado que a leoa, né? Não é leoa, esse daí é o tigre dentro de sabre. Muito bom, galera. Esse Dino Dino, galera, comentem o nome dele, desse pesadão aí. Cara, será que é um T-Rex misturado com Carnotauro? Esse daí é o Carnotauro modificado e esse daí é o Stegossauro. Galera, seguinte, esse foi mais um vídeo de React. Olha, os caras são quase o mesmo tamanho do Abut aqui no canal. Se você gostou desse vídeo, deixa o like, se inscreva no canal. Não se esqueça de comentar a nossa palavra secreta que eu falei no meio do vídeo. Muito, mas muito obrigado por assistirem. Aquele abraço. Valeu e tchau!